Bom dia a você, 6:30 da manhã, começa o seu Bahia no Ar. Veja alguns destaques desta quinta-feira, feriadão, 23 de junho. Olha, a movimentação foi intensa ontem na saída da cidade. De acordo com informações da Polícia Federal, Polícia Rodoviária Federal, o motorista levou uma hora para chegar ao posto da Polícia Rodoviária Federal em Simões Filho, que fica a 20 quilômetros da capital baiana. Já para chegar em Feira de Santana, o tempo médio, acredite, foi de 4 horas. Daqui a pouco, imagens ao vivo da BR-324. Você vai acompanhar como está a movimentação agora na estrada. O fim de uma tradição nas festas juninas da Bahia. A justiça negou o recurso da Prefeitura de Cruz das Almas e a guerra de espadas está mesmo proibida na cidade. E quem for pego com espadas poderá ser preso? É o que a gente vai saber ainda hoje no seu Bahia no Ar. Presa quadrilha de roubo de cargas procurada há mais de 2 anos. Os 5 acusados foram detidos na Chapada Diamantina. A quadrilha atuava nas cidades próximas à BR-242 e na Estrada do Feijão. E ainda, a Polícia Militar faz operação no Pelourinho para garantir a segurança no Centro Histórico de Salvador. Temos ainda hoje, apesar de ser feriado, temos vagas de concursos, informações sobre os serviços que estão funcionando em Salvador, como postos de saúde, telefone dos órgãos que prestam socorro à população e estão no plantão. E ainda tem as notícias do esporte, tem notícias ao vivo de vários pontos da cidade, como o nosso helicóptero Águia Dourada, e nos links que circulam pelas ruas da capital baiana, levando até você. Notícia em tempo real. E tem forró também. Tudo isso e muito mais a partir de agora, no seu Bahia no Ar. Vamos agora ver como amanheceu a quinta-feira em Salvador. A capital baiana, neste momento, olha aí, céu claro, dia bonito, viu? Mas a previsão para a capital é de céu com nuvens no decorrer do dia, mas de vez em quando aí dando espaço para o sol. Pode chover, só que em pontos isolados da capital baiana. Choveu cedo, viu? Choveu bastante hoje cedo, uma chuvinha assim que a gente achou que realmente o dia ia ser completamente carregado. Mas como você vê aí, está nublado, está prevalecendo aí. Você está vendo o céu em cima do bairro da Federação, tá bom? Está prevalecendo o céu azul. A temperatura varia hoje entre a mínima de 20 e a máxima de 27 graus na capital baiana. No interior, a previsão da meteorologia é de tempo nublado a parcialmente nublado, com chuva isolada no Recôncavo, região Cacaueira, Nordeste Baiano e Chapada Diamantina. Nas demais áreas, o céu fica parcialmente nublado a claro. Em Amargosa, uma das cidades baianas mais procuradas no período do São João, a quinta-feira será de céu nublado com possibilidade de chuva. A temperatura varia bastante, mínima de 10 graus na madrugada. Então quem vai para Amargosa leva um capotezinho aí de frio, com certeza que a madrugada esfria. E a máxima é de 30 graus. Olha só como é que pode variar a temperatura no interior baiano. A gente falou aí da cidade de Amargosa. 6:33, quem viajou com destino ao interior do estado precisou, além de um carro bem regulado, de muita paciência. A expectativa é que mais de 400 mil pessoas utilizem as estradas, o ferro e a rodoviária para curtir o São João. Com tanta gente, as filas são inevitáveis, principalmente na BR-324. O movimento, você viu, a gente mostrou ontem ao vivo, foi grande durante a manhã. E à noite, a mesma coisa. Olha aí as imagens que você está vendo da noite na BR-324. Quem viajou por essa estrada, principal saída de Salvador, enfrentou um longo congestionamento. De acordo com a Polícia Rodoviária Federal, mais de 90 mil veículos devem passar por esta estrada só nesta quinta-feira. Fluxo 2 vezes maior que o normal. A Polícia Rodoviária Federal intensificou a fiscalização em vários pontos. E segundo informações, o motorista que deixou Salvador na noite de quarta-feira demorou 1 hora para chegar ao posto da Polícia Rodoviária Federal, que fica em Simões Filho, 20 quilômetros de Salvador. Olha só como é que está a situação, viu? Para chegar à Feira de Santana, isso à noite, tá? Não estou falando de dia, não. À noite, o motorista levou 4 horas de Salvador-Feira. Esse percurso é feito normalmente em apenas 1 hora, repito. Você está vendo aí imagens da saída de Salvador ontem à noite, imagens feitas através do nosso helicóptero Águia Dourada. Olha só como é que ficou a movimentação. Ontem pela manhã, a gente já estava mostrando aqui imagens inacreditáveis. O carro não andava mais de 10 km por hora, estava assim parado o trânsito mesmo, parado, paradinho, paradinho. Daqui a pouco a gente vai ter informações com o nosso link móvel do movimento na BR-324. Teve muita gente saindo de casa 3 da manhã
3 da manhã. Quando eu estava vindo para cá, por volta das 3, 4 horas, eu vi muita gente, ó, já pegando a rua, e você via que estava com mala em cima, estava todo equipado o carro, pegando realmente a estrada bem cedo para evitar congestionamento. Vamos ver se essas pessoas conseguiram. Daqui a pouquinho a gente mostra imagens ao vivo da BR-324. Estas são imagens, repito, feitas ontem à noite pelo nosso helicóptero Águia Dourada. E no sul da Bahia, a Polícia Rodoviária Federal trabalha na Operação São João até o dia 27 de junho, segunda-feira. A fiscalização será intensificada nas rodovias federais que cortam o estado. A Operação São João e Corpus Christi pretende coibir as ultrapassagens proibidas e também intensificar os testes do bafômetro. Segundo a Polícia Rodoviária Federal, na BR-101, em trechos do sul da Bahia, o aumento no fluxo de veículos é grande por conta das festas juninas que acontecem em cidades da região. É uma festa que atinge a Bahia toda. Então, há festejos em vários municípios e é comum o trânsito de pessoas da capital para o interior. Então, nós não temos grandes eventos aqui no trecho da subcircunscrição da delegacia de Itabuna, mas nós somos, fazemos parte do trajeto para as pessoas que têm como destino Ibicuí, Itapetinga, dentre outras cidades que têm um São João menor, mas que merece atenção, como é o nosso caso aqui em Gandu. Vai haver festa em Gandu e isso traz um movimento maior para a rodovia e merece que a Polícia Rodoviária Federal dê atenção para coibir os acidentes. Em 2010, a PRF registrou nas rodovias baianas 258 acidentes, com 125 feridos e 21 mortos. Este ano, a Polícia Rodoviária Federal espera que os números sejam menores e alerta os motoristas quanto à revisão dos veículos. É bom que o motorista tenha atenção aos faróis do veículo, deve estar em perfeito funcionamento, aos freios, ao extintor de incêndio, ao cinto de segurança e ao estado de conservação do veículo, de forma que o veículo esteja seguro, esteja em condições seguras. Então, tudo aquilo que diz respeito à segurança da viagem, do automóvel e do condutor, deve ser observada com cuidado para que não venha a provocar um acidente, ou caso esse acidente ocorra, o motorista esteja mais bem protegido, como é o caso, por exemplo, do cinto de segurança. Está aí a Polícia Rodoviária Federal atuando no sul da Bahia. São 417 municípios em festa neste São João baiano. E olha só, hoje a gente falando sempre da movimentação, que foi gigante mesmo na BR-324. Para você ter uma ideia, a Polícia Rodoviária Federal acredita que hoje os motoristas encontrem dificuldades e congestionamentos também e novamente na BR. Afinal, ainda de acordo com a Polícia Rodoviária Federal, o número de veículos na rodovia principal, na principal rodovia de saída, aumente aí esse movimento em 150%. Ontem pela manhã, né, a gente conversando com o inspetor da Polícia Rodoviária Federal, ele falou que a previsão era de 100 quilômetros. Ontem pela manhã, a previsão de 100 quilômetros de congestionamento numa rodovia que tem 107 quilômetros, né, 107, 109, que é Salvador, Feira de Santana. Então, hoje, olha, ontem, que a gente falava assim, olha, ontem ainda não era feriado, né? Hoje sim. Então, muitas pessoas trabalharam ontem o dia todo e vão pegar hoje a estrada. Então, provavelmente, você que vai pegar agora essa boa viagem, e leve paciência, viu? Leve paciência na bagagem, além das roupas quentinhas, né? Porque está fazendo frio também em algumas cidades do interior, principalmente madrugada, fica frio, frio, bem, bem frio mesmo. Então, leve também, além do casaquinho, muita paciência, tá? Vamos falar de São João, porque eu gosto muito, eu adoro São João, é uma festa que eu gosto. É tradicional, cheia de tradições, cheia de comida gostosa, cheia de dança também, agarradinho. São João na Bahia, a tradição é levada muito a sério. Além das comidas, bebidas típicas, dos fogos de artifício, do forró, o costume de acender fogueira ainda é mantido. Você sabia que é importante lembrar, tanto para quem vende quanto para quem compra, que a confecção de fogueiras pode se transformar em crime se for utilizada uma madeira nativa? Para acabar com o comércio de fogueiras ilegais, a Polícia Ambiental realizou fiscalizações nas ruas de Salvador. Só que durante as abordagens, um outro tipo de crime tem sido verificado: a exploração do trabalho infantil. Na Avenida Paralela, uma das mais movimentadas da capital, o primeiro flagrante. Um garoto de 13 anos trabalhando na venda de fogueira, próximo à pista. Desde que hora que você está aqui vendendo essa fogueira? 8 horas. Você consegue vender quantos por dia, mais ou menos? Mais 10. Dá pra tirar um dinheiro bom? Dá. Ele foi advertido.
aqui para você é perigoso, além de não ser permitido, você está comercializando essas fogueiras. Você vai ficar à parte, não vai ficar nem próximo da fogueira, vai aguardar o seu tio chegar e quando ele chegar, ele vai assumir. Você aqui não pode ficar, ok? Apesar do trabalho infantil, o tenente Joelho explica que a madeira é legal. É uma madeira já morta, a gente vê uma madeira já apodrecida pelo tempo. Então não tem irregularidade nenhuma aqui nessa fogueira que está sendo vendida aqui. Mais à frente é o pedreiro Derivaldo. Há mais de 5 anos ele vende fogueiras com a família no São João. Chega a ganhar em média R$ 400 no fim do período junino. O período de vender mesmo é a partir de amanhã. A gente coloca hoje para poder fazer a propaganda. No último ponto de abordagem, ainda na Avenida Paralela, encontramos o serralheiro Wellington Santos. Há 3 anos ele trabalha com a venda de fogueiras. Comercializa em média por dia, nesse período, cerca de 15. Os preços variam entre R$ 30 a R$ 40. Para não perder o espaço no local e lucrar mais, ele utiliza o próprio carro para dormir até o final do São João. Nem sábado eu nunca vou aqui. Trabalho é intenso. É o intenso, né? Porque aí a noite aqui, quando tá só esfria aqui, eu tô apartando as madeiras, tô olhando para no outro dia fazer as fogueiras. Dá para tirar quanto aí no São João, no final do São João? Ah, dá para tirar uns R$ 600 aí. Dependendo do tanto de fogueira que dá aí. Com esse dinheiro aí, vai ajudar a família? Vai ajudar minha família, eu tenho 6 filhas. Segundo o artigo 47 do Código Ambiental, é proibida a comercialização de madeiras ou produtos de origem vegetal sem que o vendedor esteja portando uma licença. A multa para o infrator pode chegar a R$ 300 e a pena é de 2 anos de reclusão. Em nenhum dos casos foi necessária a apresentação da licença. Todos os abordados receberam orientações sobre os tipos de madeiras que podem ser utilizadas. Quando a árvore é caída, resto de construção, é poda, é em função de pallet, qualquer tipo de árvore, ou melhor, de madeira, resto de construção, como também árvore caída, ele tem isenção do DOPE.